Galera, nós estamos analisando uma vara aqui da Westin. Quanto é que é a vara, ô Cris? Essa aqui é 700 pau. 700 Mais de libras. 700. 700 libras. Isso W10. aí é W10. Isso aí é vezes 7. Ó, carbono trançado Olha, aqui no carbono remo, trançado aqui também. posto. Show de bola, levinha. Quantas gramas que é essa aqui? 40, 150. 40, 150 gramas. Bike, isso aqui é uma arma, né? Olha esse aqui, cara. Top. Cara do céu, que coisa chique. Mas esse não dá pra levar hoje. Hoje não vai dar. Levar só isca hoje.